La Turma, eu sou vosso professor. Me chamo professor Dilawa. Para os mais chegados, mestre Dilawa. E vou avisando que ninguém poderá chegar atrasado na minha aula. E pela carteira vazia, suponho que alguém faltou no primeiro dia de aulas. Maldito despertador, estúpido! Quero dormir! Oh meu Deus, estou super atrasada! E nada de brincar com o ranho do nariz! Pelo atraso, acho que a menina vive em outro planeta. Eu sou o professor Dilawa e espero que a menina tenha uma explicação pelo atraso. Professor, eu juro que ia chegar mais cedo, só que aí apareceu o Naruto e... E acabei por ficar mais tempo. Uau, imagino que os 101 Dálmatas e o pioneiro Ngangula também tenham assistido a esta grande luta, pois não? Vá diretamente para o seu lugar e nunca mais lute com super-heróis antes da minha aula, menina. Agora que o Naruto deixou a nossa colega em paz, vamos à nossa aula. Os meninos precisam aprender que é muito importante respeitarmos os professores. A primeira pergunta do dia vai para o menino Cidinho. Também podes me chamar Dread Nice. Ok, não me interessa. Quem descobriu Angola? Não. Esse daí deve ter descoberto a China ou o Japão. Menina Cheyenne, quem descobriu Angola? O professor, estou a passar por um momento muito difícil da vida. Não recebo mesada há um mês, então não consigo pensar. Uau, temos algo em comum, exceto que eu não recebo meu salário há um ano. Vou dar uma pista. Um dos nomes da pessoa que descobriu Angola é o nome de um animal. O melhor amigo do homem. Animal? Melhor amigo do homem? Qual será? Peço imensas desculpas por invadir o teu pensamento. Eu sou a resposta que você procura. Eu sou o animal que teu professor tem perguntado. Mas eu nem sei que tipo de animal tu és. Detesto fazer isso, mas vou ter de me apresentar da maneira mais cruel possível. Eu sou o teu vira-lata favorito. Ando pelas ruas, sou teu melhor amigo. Abano o meu rabinho, te cheiro com focinho. Eu sou o cão mais fofinho. Agora faz-me um cafuné, para saberes que eu existo. Menina Cheyenne, quem descobriu Angola? Cão. Sim, professor, cão. Perfeito, menina, perfeito. Diogo Cão, lembrem bem. Diogo Cão, o português Diogo Cão, descobriu Angola. Agora, como vocês se comportaram muito bem, eu tenho uma surpresinha para vocês. Aguentem os vossos corações porque isso vai ser forte. Um minutinho. Alô? Sim, aqui é Dilawa. Como vai, meu amigo republicano? Muito bem, pode trazer a surpresa. Esse senhor que vos trago aqui foi um dos meus melhores alunos. Como eu já disse, é melhor vocês apertarem os vossos corações. Para quem não tiver o coração apertado, eu trouxe aqui alguns fios de chikwanga para quem quiser apertar o seu coraçãozinho pequenito. Meninas e meninos, uma salva de palmas para... C4 Pedro.
Olá a todos e muito obrigado pelo carinho. Eu sou o C4 Pedro e vim a convite do professor Dilawá. Espero que vocês todos tenham aprendido a lição e lembrem-se sempre, não cheguem tarde às aulas e respeitem sempre os professores. O meu álbum com o meu companheiro Big Nelo já está nas bancas. Quando puderem, peçam ao papai e a mamãe para comprarem também, porque o álbum está suegalelíssimo. Agora, vamos a isso. Não sei como é que vou te explicar tudo que eu sinto. Meu coração tem bué de mambo que nunca sai pela boca. Não sei porquê, mas você é mais doce do que cana de açúcar. Beleza misteriosa, mesmo com poeira, você nunca fica fuxa. Embeleza essa dama, tá fricamente longe. Alguma coisa me diz que algo vai ter que acontecer entre nós. Como descalado, show dessa dama, eu já estou a desconfiar. Eu acho que ela também me quer, mas não quer mostrar que te amar. Como é que vou te explicar tudo que eu sinto? Se você me fala de amor mais do que água, eu sinto. Vou te falar de todas as coisas bonitas feitas por Agostinho Neto. Quando tô contigo, sou capaz de encontrar beleza até no Rio Seco. Em beleza, essa dama tá fricamente longe. Alguma coisa me diz que algo vai ter que acontecer entre nós. Como descalado, show dessa dama, eu já estou a desconfiar. Eu acho que ela também me quer, mas não quer mostrar que te ama. Mais que a minha Bentley City, mais que Tubarão X, vocês não são mix. Mais do que Louis Vuitton, mais do que Moixandão. Essa dama tem mais do que Dom Dom. Morena tipo branca latina. Essa mulher tem mais swag do que a marca platina. Ela é a vitamina, a minha proteína. Essa dama cura mais rápido que as pregas. Eu digo, meu tipo que tá comigo, essa queca. Guarda, meu povo. Aí é muito calor e frio também.